indiscutivelmente relevante a ser destacado é o intercâmbio cultural que a Lira 14 de Julho possibilita aos jovens integrantes de sua corporação. Quando, a partir da celebração de seu centenário em 2022, tivemos a realização do fantástico encontro de bandas, recebendo as liras Santa Cecília de Varriçaio, Santa Cecília de Guaçuí e a Lira da Esperança de Laje do Moriaé. A partir de então, esses encontros se tornaram reencontros, pois em julho de 2022 foi o primeiro. O segundo foi em agosto, também de 2022, em Laje do Moriaé, na celebração dos 50 anos da Lira da Esperança. No ano passado, na celebração do 100 mais 1 da Lira 14 de Julho, as mesmas corporações se reencontraram em Rosal. E antes dos 100 mais 2 da Lira 14 de Julho neste ano, o reencontro se deu em Guaçuí. E, finalmente, o reencontro que vocês acompanharão nesta produção, realizada no dia 13 de julho de 2024. A oportunidade de reunir mais de 150 jovens músicos é encantadora e alentadora dentro do contexto social. Yeah.